Olá, amigos! Para você que é mestre, você também que é jogador de RPG, hoje nós vamos conversar sobre aventuras prontas ou criadas. Contato com RPG foi quando eu estava na quarta série. Antes disso ainda, eu já era muito criativo. Bom, toda criança é criativa, mas eu gostava muito de criar as minhas próprias coisas. Passou a quarta série, mais tarde, no ensino médio, eu comecei a jogar com mais frequência e principalmente depois, quando eu já estava na faculdade, eu jogava ainda com mais e mais frequência. E a grande maioria das vezes eu estava como mestre nas mesas de RPG. Eu sempre gostei muito dessa parte criativa. E eu sempre preferia criar a minha própria sessão. Por quê? Eu gostava de colocar os meus elementos, de me sentir livre para poder criar da maneira como eu quisesse. Aconteceu que, quando um amigo meu estava mestrando, ele pegou uma aventura pronta e foi muito divertida aquela aventura. Era muito interessante como tinha um enredo e as peças se encaixavam, e era muito interessante como desenvolviam as cenas dessa aventura. Mesmo assim, quando voltou para mim, para que eu mestrasse novamente, eu continuei preferindo criar as minhas próprias aventuras. Hoje eu tenho uma coletânea enorme de aventuras que eu já criei, e como eu tinha bastante tempo, eu gastava horas e horas criando detalhes e possibilidades e alternativas. Acontece que hoje a minha realidade é bem diferente. Eu passo uma boa parte do meu tempo trabalhando, eu passo uma boa parte do meu tempo cuidando das minhas filhas e eu estou como mestre de uma mesa de RPG. Como que eu faço então para poder mestrar o jogo de RPG? Bem, eu tenho duas opções: ou eu pego as minhas aventuras prontas, ou então eu pego uma aventura pronta de outra pessoa. E foi exatamente isso que eu fiz. Eu peguei uma aventura pronta chamada Infestação Noturna na internet. Essa é uma aventura da Guilda da Abóbora e eles fornecem gratuitamente para que você conheça o estilo deles de aventuras prontas. Essa aventura foi muito interessante, porque primeiro que eu não preciso gastar muito tempo pensando em detalhes, em enredo, como que eu vou fazer para encaixar as coisas. E o que eu tinha mais medo, que era perder a minha liberdade de poder criar o meu próprio conteúdo, não aconteceu. Por quê? Eu consigo pegar esse conteúdo pronto deles e adaptá-lo de acordo com aquilo que eu acho bacana para o RPG. Então, enquanto mestre, eu dou uma lida na cena antes de acontecer a cena e eu adapto ela, os nomes, as raças de criaturas, os locais onde acontece a sessão, eu adapto ela para dentro do contexto do cenário que eu estou usando e da maneira como eu gosto de jogar com o meu grupo. O grupo hoje tem 8 jogadores e essa aventura ela foi feita para mais ou menos 4 jogadores, então eu tive que fazer várias adaptações. Eu gostaria de dar um rápido review dessa Infestação Noturna. Essa sessão é gratuita, eu não sei se todas as sessões da Guilda da Abóbora são assim, né? Se você tiver interesse, é bem baratinho, você pode comprar as aventuras prontas deles para saber. Mas eles colocam as criaturas sem as informações. Sem o CA, sem os dados, de ataque, enfim, eles deixam todos os campos em branco. Segundo eles fazem isso para que você possa adaptar conforme o nível dos seus jogadores, enfim. Eu acho isso complicado por dois motivos. Bom, primeiro, você pode colocar os dados, você pode colocar, olha, essa aventura é sugerida para jogadores, um grupo de 4 jogadores de nível 3, por exemplo. E aí você coloca os dados dos monstros baseado naquele nível de jogadores. E aí, se o mestre quiser jogar com jogadores mais experientes, ele tem mais facilidade em adaptar esses dados para a sua mesa. Agora, para mim, eu preciso ficar recorrendo ao livro do monstro, tentar achar uma criatura análoga que eu possa adaptar com aquela que tem ali. Porque de cabeça ficar criando vai me gastar muito tempo, que é justamente o que uma aventura pronta ela deve trazer para mim. Eu não precisar gastar tempo pensando em elementos, principalmente elementos que são chatos de pensar, como dados de ataque, dados de vida, essas informações.
Se você quiser que eu faça um review mais completo dessa aventura Infestação Noturna, e eu dou a minha opinião de como ela foi formulada, de como as peças se encaixam, quais são os pontos fortes, os pontos fracos, você pode deixar aí uma mensagem nos comentários pedindo para que eu faça esse review. Como agora essa aventura está chegando perto do fim, eu já providenciei na internet uma segunda aventura. Eu peguei de outro local, eu poderia ter pego mais uma do Clube da Abóbora, mas como eu já falei, esse fato de faltar as informações dos monstros, pra mim, pesou bastante. Então eu peguei essa pela internet, na Amazon, eu comprei ela, e eles têm uma sequência bem grande, essa é a primeira, eles têm uma sequência bem grande de aventuras lá, eu achei bem interessante. Essa também é pra ser uma aventura de one shot. Olha só, essa ela tem essa diferença, ela é uma aventura para nível 3, então aqui dentro as criaturas elas já aparecem com todas as informações, ó. Você tem uma criatura, você tem todos os dados da criatura, os ataques já com números, tudo. Ela também é para ser um one shot, mas eu já dei uma lida aqui e já vi que ela vai render também umas 4 ou 5 sessões tranquilamente. Se vocês quiserem um review também, vocês podem pedir aí nos comentários, mas eu só vou poder fazer depois que eu terminar de mestrar ela, para poder saber melhor as informações. Vamos agora para nossa conclusão. Afinal, na minha opinião, quais são os pontos fortes e os pontos fracos de se fazer uma aventura pronta de RPG? E antes disso, eu já quero deixar avisado que o próximo vídeo vai ser sobre aventuras one shot ou aventuras contínuas, ok? Agora vamos lá. Na minha opinião, a aventura criada pelo mestre, ela traz mais liberdade e ela desenvolve mais a criatividade do mestre. Assim como foi para mim, eu acredito que ela é melhor para pessoas que são mais novas e que possuem mais tempo disponível para poder desprender e pensar sobre a aventura. Agora, a aventura pronta, ela é muito boa porque você traz a experiência de mestres que já jogam há muito tempo e que montam uma aventura com um bom enredo. Você não precisa se preocupar com detalhes, perguntas que talvez um personagem faria para um PDM, você já tem ali vários detalhes de como responder essa pergunta, que facilita demais. Então, para quem tem menos tempo para preparar, ou mesmo quem tem tempo, mas não quer se preocupar com esses detalhes, uma aventura pronta faz todo sentido e ela com certeza vai te trazer muita jogabilidade e muita diversão. Ainda assim, você pode também personalizar essa aventura pronta, deixar com a sua própria cara. Por exemplo, naquela aventura, na Infestação Noturna, Garrudá, que era o demônio ou o espírito protetor da floresta, mudou para Anhangá, porque o meu cenário ele é mais relacionado à mitologia do Brasil, ao nosso folclore. Então, Anhangá é do folclore brasileiro e faz mais sentido na minha aventura. É isso, eu quero saber agora a sua opinião. Eu quero que você coloque aí nos comentários se você prefere jogar uma aventura criada por você mesmo ou uma aventura pronta. E mesmo se você for jogador, você prefere que o mestre crie a sua própria aventura ou que ele use uma aventura pronta? E ainda, você já teve as duas experiências ou não? Deixa eu saber aí no comentário, ok? E até o nosso próximo vídeo. Até lá!